pedi uma pilar del rio que dissesse umas palavras para ti nesta ocasião. Em seu nome, digo-te que ela deitará as cinzas do teu corpo à terra e nós, teus amigos, testemunharemos este momento do teu percurso, acompanhando o seu gesto e agradecendo à vida termos vivido contigo. Agradecendo termos sido teus contemporâneos e podermos falar sobre ti de viva voz, sobre aquilo que continua a ser a tua vida. Sim, dentro de instantes, Pilar, a tua mulher, irá deitar parte do que sobejou do teu corpo ao chão. Mas todos nós que aqui estamos, sabemos que ao mesmo tempo que te deitamos na terra, não te deixamos na terra, nós todos levantamos-te do chão. Thank you.
lugar do escritor é o da língua em que cria, em que pensa e em que escreve. Nas palavras para Lisboa que José Saramago nos deixou, ele disse-nos: fisicamente habitamos um espaço, mas sentimentalmente somos habitados por uma memória. Memória que é de um espaço e é de um tempo. Quisemos aqui comprimir o tempo e expandir o espaço e reunir aqui a memória que o habitava dos espaços em que habitou. A oliveira que veio da Azinhaga, onde nasceu. A terra de Lanzarote,